שלום לכולם, אוז'ה בופזר, הסגונדה פארטה דו בסיקום, בופזר בסיקו דויס. אגורה, האידאה קיום נוטו סובו משר קאמרה, פר כל כך פר מייספלה, ועשינו בויס כסר פלר נעדה, אוקיי. אין טוב. הפרימרה פלברה אה טוב. טוב סיגניפיקה בום. וכואנדו ווסה אוזה טוב. עושה אוזה טוב, כואנדו, פור אזמפלו, עושה את היינו מקזה, עושה את הקומנדו הקומידה דפסואה, אידי האי, עושה בי פלר טוב, אמויטו בום, טוב, עושה את המפוג'ה פלר טוב מאוד, טוב מאוד אמויטו בום, טוב בום, אין טעון, תמוס, טוב, טוב מאוד כאמויטו בום, איתמוס לא טוב, לא טוב, אוקיי? Tá bom, agora. Quando mais vocês podem usar o tov? Quando alguém pergunta para o seu estar, por exemplo, Mashlomech, Mashlomcha, como você está? Você pode falar tov. Hakol tov. Ou tov meod. Ou lo tov. Lo tov. Agora, outra coisa que você pode falar sobre comida que você comeu, sobre como você está, é kacha kacha. Kacha kacha. É mais ou menos. Kacha kacha. Agora, outra coisa. Tem essa palavrinha que se fala ze. Por exemplo, alguém pergunta a você, ma ata rotze? O que você quer? Ou eize ata rotze? Qual você quer? Você fala ze. Ze normalmente é para alguma coisa que você quer. Você mostra, você fala ze. Você nem precisa falar ani rotze et ze, que significa eu quero essa coisa. Você só fala ze. Ou, na verdade, você só pode mostrar e já fez o trabalho. Mas só para você saber que ze, esse, é para masculino. E zot, zot, é para feminino. Significa, você mostra ze e esse, e zot e essa. Então, de novo, ze, esse, zot, essa. Ok. Agora, outra coisa, tem a palavra beseder. O que significa beseder? Beseder é tá bom. Beseder. E quando você usa beseder? De novo, quando alguém pergunta como você tá? Então você fala beseder. Ou você fala hakol beseder. Hakol beseder significa tudo está bem. Hakol beseder. Hakol é tudo. Então, temos beseder, que beseder é tá bom. E hakol beseder é tudo está bem. Hakol beseder. Outra coisa é ani po. Ani po, eu estou aqui. Ani po. Po é aqui. Sham é lá. Po, aqui. Sham é lá. E por que estou ensinando isso? Porque alguém pergunta a vocês, onde está alguma coisa? Vocês falam po ou vocês falam sham. E se alguém pergunta sobre alguma pessoa? Eifo Dani? Dani, po. Dani, sham. Po é aqui, sham, lá. De novo, po, aqui, sham, lá. E a última coisa, eu vou ensinar duas palavras. A primeira palavra é mukdam. Mukdam é cedo. Mukdam, cedo. E meuchar é tarde. Meuchar é tarde. E por que estou ensinando isso? Porque às vezes você tem que falar, olha, é tarde, meuchar. Tipo, você quer ir para filme? E você não quer explicar tudo, que não sei, você não pode, tá, o gato comeu, o cachorro comeu. Então você fala, meuchar, meuchar. E mukdam, às vezes, alguém fala para você, vamos ir para a praia às 6 da manhã. Você fala, לא, מוקדם, זה מוקדם, אסדו, או זה מוקדם כאסדו, או זה מאוחר. Tá bom? Esse foi básico 2. Espero que vocês gostaram do meu cabelo, que eu já vou tirar. אז להתראות, ביי ביי.